outra coisa qualquer. Olha a bola do Hever! Do goleiro Tadeu. Você vai ver mais uma vez a bola preparada pelo João Hever de pé esquerdo com consciência. O Tadeu, goleiro do Tupi, só ficou olhando. Bola lá no cantinho e o Atlético pula na frente no Independência. O Hever marca o quinto gol dele no Campeonato Mineiro. E virando bola, a bola chegou com o Ronaldinho Gaúcho lá na frente, busca o drible, toca pro Jô, tenta proteger, fica no chão e a falta no Jô. Ronaldinho na bola, correu, bateu, a bola desvia na barreira, explode no travessão, Jô de cabeça, gol! É de Jô, do Atlético! 25 minutos do primeiro tempo. Começou com a cobrança do Ronaldinho. A bola bateu no travessão. O Jô subiu mais que o goleiro e mandou a bola pro gol. Outra vez a cobrança do Ronaldinho, na junção da trave do travessão. E olha a impulsão do Jô. Quando o goleiro tentou subir, o Jô já tinha botado a cabeça na bola e tá 2 a 0. Olha como sobe o Jô. O goleiro Tadeu reclamou com o árbitro Cleison Veloso Pereira e acabou tomando cartão amarelo. Enquanto isso, o Jô estava lá comemorando o Atlético 2 a 0. Ronaldinho Gaúcho na cobrança com o Josué, tocou para o Tardelli, tenta girar, tocou para o Jô na área, levou para o pé direito, Josué bateu, gol! Josué marca o primeiro gol dele com a camisa do Atlético. A torcida já grita o nome dele. Gol de oportunismo, apareceu na área como atacante. A bola sobrou para o Josué, que emendou. O goleiro Tadeu tentou salvar, mas ela foi morrer lá dentro do gol. Josué amplia para o Atlético. E depois o Ronaldinho Gaúcho levantou o Josué, carregou o Josué nas costas. O Josué tomou tapa na cabeça de todo mundo. Novato tem dessas coisas, né? Aí o Ronaldinho Gaúcho quase jogou o Josué no chão. Atlético 3 a 0. Josué, quem diria, o Josué, hein? Isso. Aí o Tardelli. Vai embora o Tardelli, rolou pro Jô, deixou passar Ronaldinho! Ronaldinho Gaúcho mandou lá no cantinho rasteiro, fora do alcance do goleiro. Olha só, a bola chega pro Tardelli. Ele viu a passagem do Jô. O Jô deixa a bola passar pro Ronaldinho, que manda no canto. E o Ronaldinho saiu comemorando, como comemora o Alexandro, como comemora o Richarlison, como comemorava o Lê. O Lela, pai do Richarlison e o pai do Alexandre, fazendo essa careta aí. Ficou famosa na década de 80. E a torcida do Atlético, olha só, reverencia o Ronaldinho Gaúcho. E vira goleada. 4 para o Atlético, 0 para o Tupi.